Estamos aqui nesta conversa longa, um grupo de negros, indivíduos, artistas, músicos, seres humanos, compartilhando da santa arte e do bem viver, do fruir a vida, desconstruindo o mito do gaúcho branco e viril, lembrando da presença e da importância das nossas mulheres, crianças, griots, antepassados na construção desta história e formação desta nação gaúcha. Tocando tambores de sopapo, violões, afoxés, agogôs, somos Jeje Nagu, Yanomami, Guarani e gaúcho, por que não?
fazendo milonga do jeito que nos toca o coração. Lembrando que chimarrão é coisa de índio, de negro e não só, mas também do europeu que aqui chegou. Nossa roda é de música, de saber, de gira, de iluminação para a humanidade. A você que compartilha desta visão de mundo, seja bem-vindo à minha, à tua, à nossa milonga longa.